Fala galera, começar aqui a revisão de 1000 km da Horizon 150, né? Trocar o óleo, já tá aqui embaixo, vou arriar o óleo agora. Vou ter que fazer a regulagem da caixa de direção, vai ser a terceira vez que eu regulo. Regulei quando peguei a moto com 111 km, não encostaram bem o enrolamento no batente, conforme a trepidação ele vai cedendo. Acabei de chegar de viagem, vou ter que tirar tudo, é enjoado, tem que tirar esses 4 parafusos, deslocar o guidão, tirar aqui a bolha, enfim, não é um servicinho que... Sabe, molezinha, molezinha não, é enjoadinho, né? E a gente vai verificar a corrente, a regulagem da corrente, se ela teve, cedeu em alguma coisa, acredito que não. De resto, lubrificação dos cabos, enfim, a gente vai colocando aí para vocês conforme for fazendo. Não esquece de se inscrever, de ativar as notificações, vai ter os vídeos da viagem feita com a Horizon 150, vai estar aí para vocês. Então, mais um motivo para você se inscrever, ativar as notificações e sentar logo o dedo no like. Um abraço.